Está no ar o Conexão Geração Y, o programa que você decide o tema a cada semana. E essa semana o tema que você escolheu foi a legalização da maconha no Brasil. E vamos seguir com algumas notícias sobre esse tema para você ficar um pouco mais por dentro do que está acontecendo, tanto aqui no Brasil e também no mundo. E uma notícia de última hora: a legalização da maconha no Brasil vai ser julgada agora no mês de junho de 2019. Então vai ter aí o parecer sobre o que o Brasil vai fazer para legalizar a droga no uso medicinal aqui pra gente no Brasil. Para você que necessita utilizar como medicamento para uma doença crônica, até mesmo para você que usa para consumo recreativo. E o consumo da cannabis medicinal se torna legal em Portugal. Agora o país ele vai poder produzir, comercializar. Então, todos os moradores de Portugal vão poder ir em qualquer farmácia e fazer o seu cadastro para que possa adquirir a sua erva medicinal. E o Brasil, será que vai legalizar? Deixa sua opinião através do nosso SMS 33420, respondendo sim ou não. E a deputada Joyce Hausmann faz enquete no Twitter, perguntando a todos os usuários da plataforma se eles são a favores ou não da legalização da maconha no Brasil. E para o espanto dela, 72% decidiram que são a favores da legalização no nosso país. Esse resultado causou um imenso susto na deputada, que ela achou que seria a maioria contra a legalização da maconha aqui no Brasil. E agora, na conexão da geração Y, nós vamos ter entrevistas, tá? Com a Patrícia Botânica. Ela vai falar um pouco sobre a opinião dela da legalização da maconha aqui no Brasil. E também do Romarinho Cavalão. Ele é um traficante que ele não quis se identificar, mas ele vai falar um pouco também sobre o que ele acha desse tema. O nosso primeiro entrevistado vai ser o Romarinho Cavalão. Cavalão, por favor. Cavalão, vou começar perguntando qual a sua idade? Quantos anos você tem? Tenho 35 anos. E qual a sua opinião sobre a legalização da maconha, Cavalão? Pô, irmão, vai enfraquecer lá os irmãos da quebrada, né? Meu sustento de vida, tenho irmão, tenho filho, já estão a todo vapor, já perdi mulher fazendo mula. E eu acho que vai ser a boa legalizar, pra galera não passar mais perrengue, sufoco, não ter mais conflito, mas vai enfraquecer. Quantos cigarros de maconha, Cavalão, você fuma por dia? Balão, fumo balão. Balão, quanto balão você fuma por dia? Por dia, me boto uns 19, 20 balões. E quantas gramas seria isso, aproximadamente? Você tem mais ou menos noção? É 10 gramas por dia. Comecei nessa vida com 12 anos. Eu já tenho filho com 12 anos, que tá no vapor. Tá ganhando dinheiro, sustentando a família. Então você acha que a legalização da maconha traria para você um trabalho digno? Você criaria um comércio? Você montaria uma loja para vender esse produto que você hoje vende legal? É isso? Exatamente. Já fumou? Não, ainda não fumei. Então, fuma que você vai adorar. Quem sabe, legalizando no Brasil, eu posso experimentar. De repente, até na farmácia. Como um maço de cigarro, a gente pode vir a comprar tenho, no futuro. Eu tenho aqui pra você. Não, pode deixar guardado, não quero ver não, tá? Romarinho Cavalão, ele tem 35 anos e ele é de São Paulo. Ele cedeu pra gente essa entrevista. Espero que você tenha gostado, tenha tirado um pouco das suas dúvidas. Estamos agora com a nossa participante, Patrícia. Ela está estudando botânica e ela vai falar um pouco sobre a opinião dela. Ela tem apenas 25 anos. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem. Fala um pouco pra gente, Patrícia. Então, quando eu era pequena, tinha um irmão que ele tinha epilepsia. E aí a gente ficou muito tempo procurando o que fazer com ele. E com isso eu fui estudar sobre vários remédios. Teve uma época que eu fui fazer medicina. Mas eu vi que não tinha muito o que
dar para ele, né? Tipo, não tinha tantas soluções. E eu fui estudar mais sobre maconha e descobri que o CBD, né, canabidiol, ele realmente ajuda pessoas com epilepsia, então eu tenho feito uma tese e tal. E qual a sua opinião, então, sobre a legalização da maconha no Brasil, que vai ser votada agora em junho de 2019? Eu acho que é super importante que seja descriminalizado, porque faz muito bem à saúde se for usado como medicamento, sabe? Tanto é que teve muita melhora do meu irmão e muitas melhoras de várias pessoas. Vai gerar muito emprego de pessoas que trabalham no tráfico, né? Sim. E várias pessoas que entendem sobre o assunto poderiam ser encarregadas para trabalhar no ramo. Sim. Você acha que também com a liberação poderiam surgir novos remédios que ainda não foram descobertos para algumas doenças? Com certeza. Legalizando a maconha no Brasil, o tráfico vai dar uma enxugada, ele vai parar um pouco, vai diminuir. O que você acha em si, Patrícia? Eu acho que o tráfico, ele é um retrocesso do Brasil mesmo, porque só gera violência, gera desemprego, gera morte. Não tem mais. Você já usou maconha alguma vez? Olha, não, mas eu já experimentei o CBD. CBD? E qual tipo de sensação ele trouxe pra você? Olha, de relaxamento. Essa daqui foi a nossa entrevistada, a Patrícia. Ela está estudando botânica, espero que você se forme com sucesso e que seja liberado também para que sua pesquisa venha a ser um pouco mais aprofundada. Porque se não for liberado, você não pode plantar maconha na sua casa, aquela sementinha que você importa lá de fora da Europa, você não vai poder plantar. Se você for pego na sua casa com qualquer tipo de planta que não seja autorizada, você vai ser preso e atuado por tráfico de drogas. Então você não pode plantar e você também não pode consumir a droga até ela ser liberada e legalizada aqui no nosso país. E você, é a favor ou não da descriminalização das drogas aqui no Brasil? Deixe o seu comentário e a sua mensagem com a hashtag Geração Y. Chegamos ao final de mais um programa da Geração Y. E na próxima semana, o tema quem escolhe é você. Opção A, bulimia. Opção B, prostituição infantil. Ou opção C, vamos falar sobre o bullying na escola. Você vai enviar agora o seu SMS para o 33420, escolhendo a opção A, B ou C. Até o próximo programa. Espero que você tenha gostado muito desse nosso tema de hoje. Thank you.